de garantia para você. Só tem que abrir a gente e faz isso, hein? Previsão de garantia para dentro da chave para você aqui. Pode pegar e conferir, tá? Aproveite, aproveite, aproveite. Qualidade, hein? É aqui na 67, pode chegar para cá você também. Pode vir para cá você também. Pode fazer aqui, foi? Foi pegar aqui, não. Aqui na 67, vem para cá você também. Entra aqui, aproveite. Tudo muito mais. Vem pra cá, hein? Pessoal, seguinte, hein? Não adianta não. Não adianta não, porque você não vai encontrar mais barato aqui. Não adianta. Aqui na 67, pra você conferir. Entra aqui você também e faz aqui a sua compra.
estados mais milionárias. Thank you.
Colocou, 5 passos. Que mais protege de queda. Venha conhecer a nossa loja. Carregadores normais e de injeção, paralelos e originais. E também tem um normal e chega pra cá, jovem. Capa películas, carregadores, fone de ouvido. Assistência técnica. É aqui na loja Área 7. É isso aí, todo mundo aproveitando as ofertas aqui da loja Área 7. É isso aí, chega pra cá, muita promoção aqui na loja Área 7. Olá.
conhecimento e além disso, é um desafio intenso do assunto. Nós sabemos o que fazemos, é por isso que a Divisão oferece para você garantia em assistência técnica. É isso mesmo, nós trocamos a tela do seu celular, nós consertamos o seu aparelho e entregamos no mesmo dia, viu? Vem para cá, é muito mais praticidade em um só lugar. É a King Cell, convidando você para garantir muito mais economia de tempo e dinheiro.
você que come o apartamento mais um Fiat 9 do Superginho, com 20 prêmios de 3 mil reais cada um para esse domingão. Mais um Fiat Mobi na garagem. Compra em escape aqui com o vendedor de Wilson. Olha aí, a premiação sensacional para esse domingão. E no quarto prêmio, você concorre um apartamento mais um Fiat Mobi. No Super Giro, os 20 prêmios.
Não, porque eu tô sem pé.